Oi galera do canal, tudo bem com vocês? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal, mas antes deixe seu joinha e se inscreva em nosso canal para não perder nenhuma novidade. Barulho estranho no céu intriga internautas e movimenta as redes sociais. Pessoas de todo o país relatam ter ouvido sons e ruídos, e as reações vão do espanto. Nessa sexta-feira, dia 3, pessoas de todo o país relatavam ter escutado um estranho barulho no céu. Vocês escutaram algum barulho estranho no céu na cidade de vocês? Deixem suas opiniões nos comentários abaixo. Mas o céu aqui tá fazendo um barulho estranho. Que barulho do caralho que é esse, amor? Galera, que trem estranho. Gente, a gente tá vindo embora. A gente tá vindo embora quando tá passando. Ó o barulho de novo. Tá parecendo aquele barulho. Tá parecendo aquele barulho que deu no mundo inteiro. Aquele barulho de. Tipo, o povo falou que é.
E aí galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscrevam no nosso canal e nos sigam na nossa rede social. Deixe aí nos comentários alguma ideia de vídeo que vocês gostariam de ver aqui no canal. Valeu galera!